uma casa. Gosto de olhar pela janela para dentro de ti. Confesso, por vezes gosto de me fazer convidado, de esfregar os beijos no tapete de entrada e entrar como quem não quer nada. Apesar de querer tudo, tudo, absolutamente tudo. Chego para pedir um bocadinho de açúcar, um líquido de sal, um raminho de salsa, um suave corpinho de ternuras. Chego para pedir coisas pequenas, que não te façam falta, na esperança que dês pela minha falta nas pequenas coisas que te peço. Às vezes digo que passei só para passar, com medo de confessar a intenção. Digo que tropecei no teu olhar, que foi sem querer. Desculpa se te peguei na mão. Suspiro baixinho, que encalhei no teu carinho. Sim, baixinho, mas não muito. Pois confesso, a intenção é que te ouças. Tu és uma casa. Gosto de olhar pela janela. Fico feliz quando me abres as portadas dos teus braços. Mas gostava tanto, tanto, mas tanto, que fosses tu a convidar-me, a oferecer o tapete de entrada aos meus beijos, a dar chave da porta aos meus desejos. Queria deixar-te do lado de fora a desculpa de que vim pelo cheiro de café que eu te perfumo. Queria estar ao fogão e acender o lume. Queria estar sentado contigo à mesa, sentado ao teu lado, numa mesa a dois, para dizer depois ou por fim, para dizer depois e por fim, que não quero ser mais o teu convidado, que quero o teu corpo habitado por mim. Tu és uma casa. Deixa-me olhar pela janela, para fora de ti. Este trabalho, portanto, esta intervenção é sem dúvida um resultado dos Corpos de Brasofonia. E tenho imenso gosto que tenhamos chegado a isto e sem dúvida que é graças ao Cris. Desde há muitos anos tenho composto várias peças e muitas canções infantis. Há anos que andam atrás de mim para gravar, que as escolas precisavam. E nunca tive tempo para fazer nada. Tenho posto sempre outras coisas em primeira mão, especialmente a questão profissional. E dessa vez foi mesmo o Cris que pressionou. E como Daniel Abril disse, em outubro, nos Clóvis, tem que haver o lançamento do livro. E eu caí a receber aqueles e-mails constantes, em outubro, o lançamento do livro, e não tínhamos nada preparado. Portanto, se não fosse essa insistência do Cris, em outubro, o lançamento do CD, aí nunca teria conseguido. E finalmente, em julho, começámos a fazer, a pensar em graduação no Conservatório. E eu tenho imenso gosto de confundir este CD, é um resultado da lusofonia mais o conservatório. As palavras são da lusofonia, da música e do conservatório. Portanto, quem participa são antigos alunos e atuais colegas, cantoras. Pensei que são 3 canções, não sei se é a mesma voz. E, portanto, algumas são cantadas por as duas colegas que são professoras do conservatório. E os outros são antigos alunos. E todos eles, quando escolhi, fiz questão que fosse alguém que tivesse de alguma forma ligado aos nossos corpos, nos ofendia também. E então, uma das intérpretes, que é Carmen, que é professora de canto do conservatório, participou comigo nos corpos na Lagoa, não lembro quanto, em que ano, não tenho nem presentes as datas, mas quando fizemos um recital no Centro Municipal da Lagoa. A outra cantora, Raquel Machado, que cantou connosco ainda em Bragança e depois no Fundão, em Ceia, e penso que no Fundão também, participou em alguns blocos e aqui em Santa Maria em 2011.
Outra voz é a Ana Ferreira, que é, na Maia apresentou as primeiras duas canções, dois poemas musicais, o do Cris e o do Alan. Foi nesse ano que comecei essa tarefa e esse gosto por musicar os poemas daqui dos Cocos. Depois tem a Karina Andrade, que cantou na Ribeira Grande no teatro no ano passado, nos Cocos no ano passado, e que também participou quando foram os Cocos dos Moinhos, em que ainda não pude estar presente, mas havia um grupo de alunos. E a outra voz, a única voz masculina, é de um aluno, um antigo aluno, que também participou nos Moinhos, nesse quarteto vocal. E há uma canção que é cantada pela Carolina, porque foi ela que apresentou a primeira vez aqui nos Cocos, que é a canção do Urbano. E graças ao grande entusiasmo do professor Malaca, que na altura gostou muito da voz dela, ela ficou muito entusiasmada. E então ela participa também numa das canções. Musicalmente, todas as canções têm a base do piano, e depois com um bocadinho. Tenho feito algumas variações, digamos, instrumentais para as diferentes canções, à maneira como se apresentam nos Cocos e conforme os instrumentos que têm disponíveis. Na gravação do CD há só duas que são com piano, sol e voz. São duas canções do poeta, as mais antigas que eu fiz, do poeta António Teves, que foi professor de piano do Conservatório, atualmente está reformado, mas que é um grande pianista, meu colega, com quem eu consegui conviver em Londres, e realmente eles poemas muito bonitos, foram os primeiros poemas que musiquei e achei melhor incluir, achei interessante incluir este trabalho. E depois, na maratona de há 5 anos, quando foi realmente começar a musicar os nossos poemas da lusofonia, comecei com o poema do Cris, com a Maria Nobody, foi o pontapé de saída para este trabalho. Portanto, os outros instrumentos, falem da Carolina, que aparece em alguns poemas, em algumas canções com o violino. Gostaria mais de ter incluído o violoncelo com o Henrique, mas nunca foi possível conciliarmos este dia de eleição legal com os poucos dias de gravação que tivemos, foi tudo muito rápido. E portanto, substituí pela Viola d'Arco, que é um dos nossos antigos alunos, que esteve presente em Bragança, numa altura que havia um grupo de miúdos a tocar, não sei se alguém se lembra, já nem lembro em que ano foi. Então era um Luís que tocava, eram muitos novinhos, tínhamos vindo de um estágio de orquestra e fomos a Bragança num quarteto, e portanto, hoje em dia já é um músico da banda militar e começou na lusofonia a tocar Viola d'Arco, portanto, de facto, também tentei isso também, esse registro no CD. A flauta é a Ana Maria Vieira, que foi uma antiga aluna nossa, que também está a estudar flauta atualmente em Hamburgo, e que participou num dos clubes que fizemos um momento musical na Caloura, também há uns anos atrás, que era ela, flautista pequenina, que hoje em dia já está lá fora, portanto é ela que também faz a gravação da flauta. Tem apenas uma pessoa que não está ligada, que é uma nossa atual aluna, o Bolista, que é uma miúda da banda, da banda das Furnas, que é a nossa aluna. Achei que era muito interessante e pode muito ser muito bom ver o seu registro, o seu trabalho aplicado a uma. Não só o seu trabalho, o ensino da música e as atuações normais do conservatório, mas sim poder pôr em prática a sua aprendizagem num trabalho que fica um registro que é muito importante. Portanto, isto é, sem dúvida, o resultado destes amigos. Em primeiro lugar, quero agradecer imenso a todos os poetas que permitiram que eu aproveitasse os poemas para musicar. E depois a todos os intérpretes, em especial um grande agradecimento ao Emanuel Cabral, que é o nosso professor de Tecnologias da Música lá no Conservatório e que com imenso empenho fez em tempo recorde esta gravação, para ver se estava pronta hoje e conseguiu. O Gris ficou tudo esperou imenso. Teve sempre a pressionar para ver quando é que estava pronto, mas lá conseguimos, não ter visto. E pronto, são 13 canções, nós vamos agora apresentar 3. Não convém apresentar todas para não demorar muito tempo e para depois querer até no CD também. O pessoal ficava tudo hoje. Nós vamos fazer 3. A primeira é a Declaração, que é um poema do Norberto Ávila, foi o terceiro poema que eu musiquei. Depois fazemos Jogo de Rosas, que é a primeira canção com o poema do António Teves. E terminamos com Quadras de Ilha, que foi a canção que a Carolina apresentou pela primeira vez no Urbano e depois apresentámos no concerto do teatro. Pronto, muito obrigada. Os CDs estão lá fora nos estadiados para vocês.
vocês adquirirem e depois fazerem filinha para a Ana Paula assinar o CD no fim da sessão. Muito obrigado. Eu acho que falar é pior de tocar, especialmente se depois receber esta notícia, que não estava nada à espera, muito obrigada. Este trabalho, pronto, esta intervenção é sem dúvida um resultado dos Corpos de Misofonia. E tenho imenso gosto que tenhamos chegado a isto e sem dúvida que é graças ao Cris. Desde há muitos anos tenho composto várias peças, muitas canções infantis, há anos que ele não traz de mim para gravar, que as escolas precisavam. E nunca tive tempo para fazer nada, eu tenho posto tempo para outras coisas em primeira mão, especialmente a questão profissional. E dessa vez foi mesmo o Cris que pressionou. A Copa de Abril disse: bom, é outubro, os clubes têm que haver o lançamento do livro. E eu caí a receber aqueles e-mails constantes: é outubro, o lançamento do livro, e não tínhamos nada preparado. Portanto, se não fosse essa insistência do Cris, é outubro, o lançamento do CD, aí nunca teria conseguido. E finalmente em julho começámos a pensar em gravação no conservatório e eu tenho imenso gosto de confundir este CD, é um resultado da lusofonia mais o conservatório. As palavras são da lusofonia, da música e do conservatório. Portanto, quem participa são antigos alunos e atuais colegas, cantoras. Pensei que são três canções, não sei sempre a mesma voz e, portanto, algumas são cantadas por as duas colegas que são professoras do conservatório e os outros são antigos alunos. E todos eles, quando escolhi, fiz questão de professor alguém que tivesse de alguma forma ligado aos nossos corpos, nos oferia também. E então, uma das intérpretes, que é Carmen, que é professora de canto do conservatório, participou comigo num dos corpos na Lagoa, não lembro quanto, em que ano, não tenho nem presentes as datas, mas quando fizemos um recital no Centro Municipal da Lagoa. A outra cantora, Raquel Machado, que cantou connosco, que ainda é Bragança, e depois no Fundão, em Ceia, e penso que no Fundão também, participou em alguns blocos, e aqui em Santa Maria, em 2011. Outra voz é Helena Ferreira, que na Maia apresentou as primeiras duas canções, dois poemas musicais, o do Cris e o do Alan. Foi nesse ano que comecei essa tarefa e esse gosto por musicar os poemas daqui dos corpos. Depois tem a Karina Andrade, que cantou na Ribeira Grande, no teatro do ano passado, os corpos estão passados. E que também participou quando foram os colóquios dos ruins, em que ainda não pude estar presente, mas havia um grupo de alunos. E a outra voz, a voz masculina, é de um aluno, antigo aluno, que também participou nos ruins, nesse quarteto vocal. E há uma canção que é cantada pela Carolina, porque foi ela que apresentou a primeira vez aqui nos colóquios, que é a canção do Urbano. E graças ao grande entusiasmo do professor Malaca, que na altura gostou muito da voz dela, ela ficou muito entusiasmada. E então ela participa também numa das canções. Musicalmente, todas as canções têm a base do piano. E depois, com um bocadinho, tenho feito algumas variações, digamos, instrumentais para as diferentes canções, à maneira como se apresentam nos clubes e conforme os instrumentos que têm disponíveis. Na gravação do CD há só duas que são com piano, só piano, só e voz. São duas canções do poeta, as mais antigas que eu fiz, do poeta António Teves, que foi professor de piano do conservatório, atualmente está reformado, mas que é um grande pianista, meu colega, com quem consegui conviver em Londres, e realmente são os poemas muito bonitos, foram os primeiros poemas que musiquei e achei melhor incluir, achei interessante incluir neste trabalho. E depois, na maratona de há 5 anos, quando foi realmente começar a musicar os nossos poemas da lusofonia, comecei com o poema do Cris, com a Maria Nobody. Foi o pontapé de saída para este trabalho. Portanto, os outros instrumentos, falem da Carolina, que aparece em alguns poemas, em algumas canções com o violino. Gostaria mais de ter incluído o violoncelo com o Henrique, mas nunca foi possível conciliarmos este dia de eleição legal com os poucos dias de gravação que tivemos. Foi tudo muito rápido. E então, substituí pela viola d'arco, que é um dos nossos antigos alunos, que
que esteve presente em Bragança, numa altura que havia um grupo de miúdos a tocar, não sei se alguém se lembra, já nem lembro em que ano foi. Então era um Luís que tocava, eram muitos novinhos, tínhamos vindo de um estágio de orquestra e fomos a Bragança num quarteto, portanto, ele hoje em dia já é um músico da banda militar e começou da lusofonia a tocar viola de arco, portanto, de facto, também tem isso também, esse registro no CD. A flauta é a Ana Maria Vieira, que foi uma antiga aluna nossa, que também está a estudar flauta atualmente em Hamburgo e que participou num dos clubes que fizemos um momento musical na Caloura, também há uns anos atrás, que era a flautista pequenina, que hoje em dia já está lá fora, portanto é ela que também faz a gravação da flauta. Tem apenas uma pessoa que não está ligada, que é uma nossa atual aluna, o Luísta, que é uma miúda da banda militar, da banda das Furnas, que é a nossa aluna. Achei que era muito interessante e provavelmente isso é muito bom ver, né, o seu registro, o seu trabalho aplicado a uma... não só o seu trabalho, o ensino da música e as atuações normais do conservatório, mas sim poder pôr em prática a sua aprendizagem no trabalho que fica um registro que é muito importante. Portanto, isto é, sem dúvida, o resultado destes amigos. Em primeiro lugar, queria agradecer imenso a todos os poetas que permitiram que eu aproveitasse os poemas para musicar. E depois a todos os intérpretes, em especial um grande agradecimento ao Emanuel Cabral, que é o nosso professor de Tecnologias da Música lá no Conservatório e que com imenso empenho fez em tempo recorde esta gravação, para ver se estava pronta hoje e conseguiu. O Gris, com a tua vez, esperou imenso. Teve sempre a pressionar para ver quando é que estava pronto, mas lá conseguimos manter isto. E pronto, são 13 canções, nós vamos agora apresentar 3. Não convém apresentar todas para não demorar muito tempo e para depois vir a ter o CD também. Só ficava tudo hoje. Nós vamos fazer 3. A primeira é a Declaração, que é um poema do Norberto Ávila, foi o terceiro poema que eu musiquei. Depois fazemos o de Rosas, que é a primeira canção com o poema do António Teves. E terminamos com Quadras Liga, que foi a canção que a Carolina apresentou pela primeira vez no Urbano e depois apresentámos no concerto do teatro. Pronto, muito obrigada. Os CDs estão lá fora no secretariado para vocês adquirirem e depois fazerem filinha para a Ana Paula assinar o CD no fim da sessão. Muito obrigado.
E agora que não há brumas, podemos ir almoçar. E a Ana Paula, com a Carolina Constância e com o Henrique, logo à tarde, de volta das 18 horas. Portanto, isto foi só uma amostra daquilo que poderão ouvir logo. E a Ana Paula assinará agora os CDs. Thank you.
de olhar pela janela para dentro de ti. Confesso, por vezes gosto de me fazer convidado, de esfregar os beijos da beira de entrada e entrar como quem não quer nada. Apesar de querer tudo, absolutamente tudo. Chego para pedir um pouquinho de açúcar, um nico de sal, um raminho de salsa, um suave raminho de verduras. Chego para pedir coisas pequenas, que não te façam falta, na esperança que deixo pela minha falta nas pequenas coisas que te peço. Às vezes digo, passei só para passar, com medo de confessar a intenção. Digo que tropecei no teu olhar, que foi sem querer. Desculpa se te peguei na mão. Suspiro baixinho, que encalhei no teu carinho. Sim, baixinho, mas não muito. Pois confesso, a intenção é que me ouças. Tu és uma casa. Gosto de olhar pela janela. Fico feliz quando me abres as portadas dos teus braços. Mas gostava tanto, tanto, bastante, que fosses tu a convidar-me a oferecer o tapete de entrada aos meus beijos, a dar chave da porta aos meus desejos. Queria deixar-te do lado de fora a desculpa de que vim pelo cheiro de café e do perfume. Queria estar ao fogão e acender-te o lume. Queria estar sentado contigo à mesa, sentado ao teu lado, numa mesa a dois, para dizer, depois ou por fim, para dizer depois e por fim, que não quero ser mais o teu convidado, que quero o teu corpo habitado por mim. Tu és uma casa. Deixa-me olhar pela janela, para fora de ti. Thank you.
não fizemos. Nós começámos com este tema, que é um dos temas, para mim, dos mais bonitos, que é a saudade, devem ter conhecido a saudade, aqueles temas que têm mais a ver com os açorianos, e cada ilha tem uma saudade diferente, o que é curiosíssimo, essa saudade de São Miguel. Nós temos feito vários arranjos, e este que é o que tocamos, é este 3, para mim é o que faz... É o mais sentido que realmente o violoncelo fazer o equivalente à voz, que é aquela melodia muito triste e muito dolente, que contrasta com a parte do violino. Portanto, é uma das peças e do nosso cancioneiro que eu mais aprecio e que mais gosto de tocarmos em conjunto. Nós tivemos a trabalhar só um bocadinho com o Henrique Escobar, porque finalmente há tempos que não tocávamos juntos. Tem sido um prazer essa preparação. E eu e a Carolina já aprendemos imenso com o Henrique. Quando ele chega de Lisboa, já é o nosso professor, que tem sido muito bom. Como lançámos o CD hoje de manhã, e eu já fiquei tão entusiasmada a pensar no próximo, trazemos mais uma canção nova hoje. Dessa vez com um poema do Eduardo. Escolhi um poema do Eduardo para musicarmos. Vamos fazer uma experiência que eu venho a cantar. As cores dos teus olhos.